televisão. Vice-líder de audiência. TV Cidade de Fortaleza, emissora do Grupo Cidade de Comunicação, integrante no Sistema Brasileiro de Televisão, vice-líder de audiência. TV Cidade, canal 8, Grupo Cidade de Comunicação, vice-líder de audiência o dia todo, todos os dias. CYA 427, TV Cidade de Fortaleza, emissora do Grupo Cidade de Comunicação, integrante no Sistema Brasileiro de Televisão, vice-líder de audiência. Música.